Seguinte, pai, eu quero que você faça uma trollagem ali. Vai lá no meu quarto. Fica na minha cama. No teu quarto? É, a hora que abrir a porta, você finge que tá fazendo um movimento. Ah. Deixa comigo. Tá com peninho, pro pai? Deixa eu ver. Sempre dá, né, pai? Tá. Ah, chegou, velho. Meu Deus. Tudo bom, Tati? Tá bem? Seguro, cadê o Renato? Quem? Cadê o Renato? Tiozão não tá aí, não. Tá sim. Tá, porque o Gui falou pra mim que ele veio aqui. Não. Não falei não. Falou sim. Aí ele foi analisar a shape. Eu falo que você não é feliz, as pessoas ficam me enchendo o saco. Porra, meu, eu tava em casa, tranquilo, eu fui tirar um cochilo. E esse veio safado que não sai. Em vez de ficar em casa, falou que vinha ver shape. Ele não tá aqui, não. Vamos, vai entrar. Tá assim. Não! Oh, e agora? Tá, não, não, tá. Não, não tá aí, não. Não. E não tá aí, não, Tati. Tá aí agora. Ei? O Renato. Não, e agora? Não? Eu tô mó nervoso, eu tô mó nervoso. Tá aí não, Tati. Não. Não, não tá aí não. Olha o pai da Life Strong aqui. Mas é do Beto. Ô Greg, chega aí, pai. Eu, pai. É. Não, não tem ninguém não. Tem ninguém não. Não, não tem ninguém não. Que isso? Hã? Que? Não sei. Não é o tiozão não? Vai lá, Gui. Que isso? Não é o tiozão não? Puxar. Não, não puxa não. Eita. Assustou, Tati? Seu filho da puta, cadê o meu marido? Desculpa, moça. Desculpa, moço. Tem alguém tomando banho lá dentro? Não tem. Não tá aqui não, Tati. Oi, tudo bem? Dá licencinha. Vou dar uma pontada no cara. Não, não tem ninguém aí. Ixi. Vai dar ruim. Fala assim, por exemplo. Vontade de brincar. O jipe dele tá ali. Eu vou achar e dar uma porra dele. Não, tiozão, aquele flipado. Eu esqueci de jogar pra ficar. Oi! Não, não tem ninguém aqui não. Tiozão, shapeado? O que que é? Oi? Aí, Dó, tamo junto, hein? Qual é a coisa dessa lugar aqui, porra? Menina, te joga daqui. Você viu o que ela falou, pai? Eu vi, eu vou jogar ela daqui. Tem, pai? É mesmo? Por quê? Não, porque eu queria ficar. Gui, cadê o seu pai? Eu não sei. Toguro. Eu não sei, eles foram analisar. Cadê o Renato? Você sabe? E ele dentro da piscina. Caraca, dentro da piscina é a mais, pai. Não, dentro da piscina é o cúmulo. Cadê o Renato? R$250, você acha ou não? É? Não, meu, não sabe. Cadê ele? R$50. Renato. Você não encontrou? Não encontrei. Ele tá na PC, não. Ele não tá? Também não, ela falou que ele tá aqui. Meu, depois de velha, eu sou obrigado a passar por isso aqui. Mas que você foi sair de casa? Ficava lá de boa, tá tudo bem aqui. Não tá, a filha da puta sumiu. Quer dar dica pra ela? Eu acho que ele tá se escondendo ali. Ah. Ô, minha... Não, o que que eu fiz, ó? Fiz nada! Vai pra casa. O que você fez? Não sei, ela veio atrás de você aí.
Fez a pegadinha lá? Não sei, mais ou menos. Mais ou menos foi. No meio do caminho alguém falou que você é shapeado. Hã? No meio do caminho a menina falou que você é shapeado. Não fez a pegadinha? Também, mas no meio do caminho teve... Uma menina falou que você é shapeado. Pô, mas estranho seria se eu não falasse que eu não era shapeado, né, caramba? Pô. Vai pra casa, vai, Nath. Que isso? Gente, liga, mano. Mas foi engraçado, cara. Eu estava aqui gravando e eu fiz a pegadinha com você. Pai, vambora, pai, deixa ele se... Para isso, tchau. Deixa eu ver. Era só uma pegadinha. Ô, ô, ô! Ô, Toguro! Oi! Toguro! Não, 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 não dá, tiozão. Deixa a Tati, tá brava, cara. Vamos falar na piscina. Fingir que eu tô na piscina. E aí, vai meter o chip agora? Tentar, né? Vamos tentar. Não, mas tá suave, pai. E aí, pai? E aí, Greg? 2021? Gringa, vamos lá, tiozão, tira a onda? Bora. Tem um tempo que você não vai lá também, hein, pai? Ah, na pandemia não teve jeito, né, velho? Essa pandemia foi foda mesmo. Jeito. Tiozão, qual a chance de dar um tibum na água? Qual a chance de eu te dar um tibum na água? Não, não. Ah, tiozão, aí ela... Ela tirou em tiozão. Ixi, tiozão. Tá casado, Greg? Eu não, pô, tô solteiro. Vou te dar uma dica. Ah. Quando você estiver casado, você vai ter que mudar seu tipo de vida. É. Não tô falando nada de errado. Nada demais aqui. Só mudar de vida de vida. Caraca, e aí você tá bravo. Vai pedir autorização até pra dar um pulo na piscina. Pô. Com quantos anos você pretende casar, então? Tiozão, é uma pergunta que eu fico pensando às vezes, né? Eu falo, pô, como é que vai ser, né, no futuro? Será que eu vou achar uma mulher? Será que eu vou casar? Será que eu vou ficar nessa vida aí? Né? Quantos anos vai ser? Então tô meio... Quantos anos você tá agora? Tô com 23, pô. Ave Maria, velho. Tô só vivendo por isso. Eu casei com 35. Aham. Uhum. E os meus amigos apostaram com a Tati que eu não ia entrar. Você acredita? Caralho. Pergunta pra ela. Os caras apostaram grana. Falou assim, ele não vai entrar. Mas ó, ele tá 15 anos junto, porque eu sou uma pessoa muito legal. Mas é que ele quer fazer coisa. Então o tibum pode, o tibum pode. Só um tibum, só um tibum. Ei! Ué, pensa numa coisa, pensa numa coisa. Eita. Não, calma, não vou pular. Pensa numa coisa. Se eu estivesse contigo há um ano, há dois anos, há três anos, tudo bem. Quanto tempo a gente tá junto? Muito. Quantas vezes eu te dei motivo pra ficar com raiva? Só quando você conheceu o Toguro. Ah, não fala isso. O Tog é complicado, né, Tog? Então a culpa não é minha, a culpa é dele, não é verdade? Sim, mas você continua vindo aqui. Não, mas a gente vem aqui pra gerar conteúdo, não é verdade? Tibum, vai lá, pai, dá um tibum pra gente, pra ver como que é o tibum. Pô, demorou, vou lá então. Então pega então. Tibum, pai, o tibum pode. Ele que sabe, quem decide é ele. Ué, tiozão! Caraca. Ué, tiozão, próximo! Não, não, não vou não. Um tibum, tiozão. Não, não vou não, não vou não. Último tibum, não vou, fica tranquila, calma. Vai, pode ir ali comigo, deixa eu só finalizar o vídeo. Último tibum de 2020, pronta! Boa, água tá boa, a água tá boa. Tá boa a água. Oh, só um pulo na água só. Tá bom o rolê pra você também, Gui? Mas a água tá gostosa. Mas as meninas pularam bem na hora. A água tava gostosa. As meninas pularam também é coisa sua, né, Toguro? Você quer me ver solteiro de qualquer jeito, né? Suzão, e agora? Vai ter que ir pra casa, pai? Agora eu quero saber de uma coisa. Tá, vou deixar pra ele ficar aí. Ô, oh, faz um favor pra mim. Não encerra esse vídeo, não. Dá uma moral pro meu filho. Aquece o coração dele. Manda ele vir aí. Ô, Gui! Ele foi levar amanhã lá, pai. Eu vou. Fica aí. Eu vou trazer ele de volta. Eu vou deixar ele vir. Aquece o coração dele, terminou com a namorada. Tem a moral? Moral. Então tá. Tamo junto, tiozão. Valeu por ter vindo aí. Deixa eu resolver meu B.O. agora, né? Ai, caralho.